grupo Natuzzi tem o seu representante nesse evento de lançamento das poltronas Revive. Eu vou falar agora com o Rodrigo. Eu já sentei, me espreguicei, amei, porque realmente ela tem muitos diferenciais. E o que eu mais gostei é que ela se adequa aos nossos movimentos. Que sacada legal, né? Perfeito, perfeito. A Natuzzi, ela teve um trabalho muito bacana junto com o estúdio da Nova Zelândia, a Formula Design, onde foi desenvolvido principalmente estudando os movimentos do corpo humano. Onde você consegue sentar na poltrona, ter um ponto de equilíbrio e a poltrona se adequar ao nosso corpo. A Natuzzi trabalha com dois tipos de couro, o couro Protecta e o couro natural. Ambos são couros naturais, porém o Protecta ele é mais indicado para pessoas que tenham animais de estimação, uma vida mais agitada. E o couro natural é um couro que evidencia as características naturais do animal. Muito bem. Fala um pouquinho do grupo Natuzzi para gente. O grupo Natuzzi é um grupo que está no Brasil desde 2000. Certo? De 2000 a 2010, o grupo Natuzzi no Brasil era responsável pela montagem dos sofás para os Estados Unidos. E de 2010 para cá, nós ficamos responsáveis por todos os modelos sofás, poltronas vendidos no Brasil. Show de bola! E agora você pode encontrar essa poltrona lindíssima Revive aqui na Interespaço. Foi um prazer te conhecer, viu? Igualmente, muito obrigado. Incrível! Foi a palavra que a Nandara usou para definir, né, as poltronas Revive do grupo Natuzzi, que você encontra agora aqui na Interespaço, né? Um lançamento super especial, brindado com um coquetel. E aí, me define um pouco mais essa sua sensação na poltrona. A poltrona é incrível, parece que ela é feita de acordo com o nosso corpo, ela se adapta perfeitamente. É um produto que eu com certeza vou estar começando a indicar para os meus clientes. Os advogados, Alessandro e Lu, estão aqui, ó, muito íntimos da poltrona Revive, que você encontra na Interespaço, Simoneto Rio Branco, super lançamento, concorridíssimo, de apresentação de mais uma novidade. Grupo empreendendo na cidade, e o que a gente quer é conforto, bons produtos, principalmente na hora de descansar, não é, Lu? É verdade, porque um dos pequenos momentos que nós temos durante o dia é chegar em casa e ter algo confortável para que nós possamos descansar de um dia exaustivo de trabalho. É verdade. E o maridão, gostou? Nossa, adorei a cadeira, realmente muito confortável. Aprovada? Aprovadíssima. Qual o detalhe que você mais gostou? Ela se adequa ao corpo, seja uma pessoa de estatura menor ou estatura maior. Então isso facilita a partir do momento que você senta na cadeira e sente esse abraço. Uhum. Um aconchego. Um, né? Aconchego diferente. É diferente de qualquer outra poltrona que a gente já tenha experimentado. Legal.